Guys, if possible, oh, yeah. Come run in front. Gas stations everywhere. Off the camera. Because I know to start. Mais faz ali que é para dar certo. É um 2, 4, 6, 7, ali. É gigante, é? É gigante também. É, depois subiu para o passado 2 anos, estava ali com uma... Rapid City, caralho!